Os franceses do Canadá e dos Estados Unidos já escolheram o homem que querem ver no Eliseu. O frente a frente entre François Hollande e Nicolas Sarkozy está marcado para este domingo, na segunda volta das presidenciais francesas. Um escrutínio que vai ser seguido de perto pelos investidores. Eventual vitória do candidato socialista, como prevêem as sondagens, promete agitar os mercados no início da semana. Hollande defende mais crescimento e menos austeridade, uma posição que vai obrigar a um reajustamento no eixo franco-alemão. E se os alemães pudessem votar, Sarkozy seria reconduzido no cargo. Pelo menos é o que diz uma sondagem publicada no jornal Die Welt. Em França, o candidato da UMP espera capitalizar os votos da extrema-direita, que na primeira volta conseguiu cerca de 18% dos sufrágios. Sarkozy adotou várias propostas de Marine Le Pen, líder da Frente Nacional, em matéria de segurança e de imigração. Resta saber se foram convincentes.